O Corinthians não resiste à pressão chilena. Deixa escapar a invencibilidade na Taça Libertadores da América, nos descontos do jogo contra a Universidade do Chile. Os chilenos prepararam uma grande festa. Mais de 55 mil pessoas lotaram o Estádio Nacional. Gritaram do primeiro ao último minuto. Um entusiasmo que levou a Universidade do Chile para o ataque. Atacado, o Corinthians optou pelos contra-ataques. Primeiro com Leonardo. Veloz e habilidoso, ele só parou na pequena área no corte do zagueiro Fuentes. Depois foi Edmundo que avançou pela esquerda. E pela esquerda também, Edmundo fez uma grande jogada. Desta vez, a vitória não foi possível. Satisfeito com o empate, o Corinthians conseguiu suportar a pressão até os 46 minutos do segundo tempo, quando Goldberg deu a vitória à Universidade do Chile. O Corinthians levou apenas 50% dos pontos que disputou aqui no Chile. Mas nem por isso a situação é desesperadora. A equipe decide tudo agora nos jogos de volta aí no Brasil. É, realmente, no Brasil a gente vai reverter, com certeza lá a gente vai para cima e vai conseguir as vitórias.